Da Conferência sobre Nada, de John Cage, tradução de Augusto de Campos. Eu estou aqui e não há nada a dizer. Se algum de vocês quiser ir a algum lugar, pode sair a qualquer momento. O que nós requeremos é silêncio. Mas o que o silêncio requer é que eu continue falando. Dê ao pensamento de alguém um empurrão, ele cai logo. Mas o que empurra e o empurrado produzem esse entretenimento chamado discussão. Vamos ter uma daqui a pouco? Ou podemos decidir não ter uma discussão, como vocês quiserem. Mas agora há silêncios e as palavras fazem, ajudam a fazer os silêncios. Eu não tenho nada a dizer e estou dizendo. E isto é poesia como eu quero agora.